boa tarde a você que acompanha o Diário do Grande ABC nas redes sociais. Eu sou Rafael Rocha, editor de política. Estamos aqui ao vivo no programa Cena Política, recebendo o pré-candidato do MDB ao governo do estado de São Paulo, Paulo Scaff, a quem já agradeço a presença desde já, viu, Paulo? Obrigado. Convido vocês também a mandarem perguntas aqui para o pré-candidato Paulo Scaff. Estaremos aqui nas redes sociais também interagindo com vocês. Paulo Scaff, empresário paulistano, 62 anos, casado, pai de 5 filhos, está na frente da Fiesp desde 2004, também é presidente do SESI, do SENAI, que vocês conhecem bastante. Pela terceira vez, vem como candidato ao governo do estado. Ele foi candidato em 2010 pelo PSB e em 2014 também, agora pelo MDB, já antigo PMDB, agora MDB vem pela terceira vez como candidato. Tudo bem, Paulo? Como Tudo é que vai? Ótimo, Rafael. Muito obrigado pela oportunidade dessa conversa aí. Muito legal. Obrigado. Vamos bater bastante papo aí sobre os problemas aí do estado, principalmente da nossa região. Queria começar perguntando, Paulo, porque pela terceira vez, como eu disse aqui, você vem como candidato ao governo do estado. O que vem de diferente? O que o eleitor aí do nosso estado pode esperar da pré-candidatura sua? Você veja, isso foi feito uma construção com um objetivo, né? Em 2010, eu era, como muitos brasileiros, aquele que reclamava da classe política e um dia resolvi entrar na política, falar, quer saber, eu vou me filiar a um partido político, ser candidato e vou tentar ajudar a fazer de uma forma diferente. Mas eu não era conhecido, o partido que eu consegui uma legenda era o PSB na época, eu era um partido pequeno, tinha 40 segundos de televisão. Então eu entrei e não tinha nada na política, uhum. Né? Mas saí com um capital político. Eu tive mais do que 1 milhão de votos. São 19, quase 20 estádios de futebol lotados. Então, é uma coisa importante, né? E aí comecei essa caminhada política. Depois, como não fui eleito, eu reassumi a presidência do SESI, do SENAI, da Fiesp, do CIESP, uhum. Enfim, de todas as entidades que eu presido. E toquei minha vida, procurei continuar fazendo coisas boas e tal. Quando chegou em 2014, nesse interim, eu entrei no MDB, que já era minha intenção lá em 2010. Não foi possível, mas depois foi possível, eu entrei no MDB. Porque MDB é um partido grande no Brasil e pequeno em São Paulo. Ele ficou, ele diminuiu em São Paulo, sem bancada. Então tinha um horizonte, um espaço para você poder crescer. E também a vantagem dos desgastes que o partido tem nacionalmente, não tem em São Paulo. Uhum. Tem menos representatividade, precisa ser recuperada a importância do MDB em São Paulo, e em compensação também, menos desgaste e tal. Então, entrei no MDB, fui candidato em 2014. Dessa vez, eu tive quase 5 milhões de votos. Segundo colocado. Quer dizer, fiquei em segundo lugar em São Paulo e fui o mais votado do MDB do país. Saí de 1 milhão, um pouquinho mais de 1 milhão, para quase 5 milhões. Então, houve uma evolução boa. E voltei, saí, não fui eleito, voltei a assumir as entidades e agora sou pré-candidato pela terceira vez ao governo de São Paulo. Então você vê que é uma construção. Eu nunca quis ser candidato a presidente da República, a vice-presidente da República, não quis ser candidato a prefeito. O meu objetivo é o governo de São Paulo, é dar uma contribuição ao meu estado e, por meio de São Paulo, ajudar o Brasil, né? Nós fazemos muita coisa positiva no SESI, no SENAI, nós temos marcas aí de realidade, de coisas feitas, inclusive aqui no ABC, escola nova em São Bernardo, escola nova em São Caetano, escola que vai ser construída agora em Santo André, Ribeirão Pires, enfim, nós temos exemplos reais de coisa de primeiro mundo que nós fizemos frente ao SESI e SENAI na área da educação, na área do esporte, na área da cultura, na área do empreendedorismo, do emprego, enfim. E é exemplo do ABC em todo o estado de São Paulo. Foram mais de 120 escolas do SESI inauguradas, novas escolas de primeiro mundo, dezenas de escolas do SENAI, temos 1 milhão de matrículas por ano, enfim. E eu que gostaria de levar toda essa experiência na educação, na gestão, essa seriedade toda que a gente encara e toca o nosso dia a dia nas entidades, na minha vida empresarial, essa experiência no empreendedorismo, na inovação, e para o estado de São Paulo, para que a gente realmente tenha um estado eficiente, um estado moderno, um estado em que as escolas estatais, as escolas de ensino fundamental, de ensino médio do estado, as crianças frequentem e aprendam,
professores sejam respeitados, para que haja segurança pública, para que haja um bom serviço de saúde, para que haja mobilidade urbana, para que haja infraestrutura. Então, essa é, vamos dizer, a minha inspiração de querer ser governador de São Paulo, para poder fazer desse estado, assim como eu fiz do SESI Senai, um exemplo a ser seguido pelo mundo, não só pelo Brasil, mas pelo mundo. Eu gostaria de realizar esse sonho de fazer o estado de São Paulo ser um estado, um exemplo a ser seguido, não só por outros estados brasileiros, mas por outros países do mundo. Antes de entrar na questão das propostas aí, Paulo, queria comentar um pouco do cenário político, que o pessoal que lê o jornal vira e mexe e vê que o ex-governador Alckmin, candidato a presidente do PSDB, tenta uma aliança com o seu partido, o MDB, em nível nacional, e o pessoal repercute sobre a possibilidade do MDB estar junto com o PSDB aqui no estado também. O senhor retiraria uma candidatura, poderia ir para o Senado, enfim. Queria que o senhor explicasse aí para os leitores aí, os internautas, sobre essa possibilidade, se ela existe, se ela não existe, enfim, como é que ela anda essa discussão. Veja que essa alternativa, ela é tão descabida, que se houvesse uma possibilidade do MDB apoiar no Senado Nacional o candidato do PSDB, o mínimo que teria que ter é o PSDB apoiar no cenário estadual o candidato do MDB. É o inverso, é natural, né? Uhum. Quer dizer, que não teria mínimo cabimento o MDB apoiar o candidato a presidente da República do PSDB e o MDB apoiar o candidato a governador de São Paulo do PSDB. Não, não tem. O PSDB já deu o que tinha que dar. São 24 anos de governo. O que ele tinha que fazer de bom já fez. Os problemas que estão aí são os mesmos de 10 anos, de 15 anos. Então, com todo respeito, eu não entrei na política para destruir, eu entrei para construir. Eu tenho muito respeito pelos meus adversários e por todos os partidos e por todo mundo. Mas nós temos que reconhecer que chega de PSDB. O PSDB no estado de São Paulo, 24 anos, é hora de pôr nova visão, é hora de mudar, é hora de fazer de uma forma diferente. Eu aprendi na minha vida, Rafael, quando você faz do mesmo jeito, o resultado é igual. Você tem que fazer de um jeito diferente para ter um resultado diferente. Se nós não temos segurança pública em São Paulo, é porque precisa fazer de um jeito diferente, porque até agora não, quem está fazendo errado. Se nós não temos mobilidade, está aqui, ó, cadê o metrô aqui para o ABC? Uhum. Cadê a linha 18 que teria que chegar aqui ao centro de São Bernardo, passando por Santo André, por São Caetano, saindo lá do Tamanduateí? Cadê ela? Isso foi assinado. Foi feita uma PPP em 2014, nós estamos em 2018. O governo do estado de São Paulo, que tem um orçamento acima de 200 bilhões por ano, em 4 anos, quase 1 trilhão, tá certo? Não conseguiu arrumar 400 milhões para desapropriar, para viabilizar o metrô daqui. Cadê a segurança pública? Quem é que tem sensação de segurança? Enquanto nós estamos conversando aqui, pelo menos uma pessoa, durante uma hora, uma pessoa no estado vai ter sido baleada ou esfaqueada, lamentavelmente. Pelo menos uma mulher violentada. Vai haver roubo de carga. Nós temos crime organizado. Nós temos tráfico de drogas, tráfico de armas, pancadões, crack. Não há segurança. Quer dizer, quase 43 roubos por hora. Isso fora roubos de carteira e de celular, que ninguém dá queixa. Então, cadê a segurança pública? Mas como é que convence o eleitor que votou 24 anos seguidamente no PSDB, em 2016 elegeu um prefeito da capital no primeiro turno pelo PSDB? Como é que convence o eleitor de que é hora de mudar, Paulo? Olha, eu acho que as pesquisas estão mostrando isso. Porque nessa época, em 2014, o candidato do PSDB ao governo, ele tinha 40%, 50% nas pesquisas. Hoje o candidato tem em torno de 20%. E eu que entrei agora, e faz 6 meses que ele fala em ser candidato. Eu, até a semana passada, eu estava na presidência das entidades. Me licenciei, entrei em campo agora e tenho 20%. Então veja que o eleitor já tem essa visão diferenciada. O eleitor quer mudança. Não só no cenário estadual, como no nacional. O candidato PSDB, até agora, não convenceu ninguém. Uhum. Continua lá, ele que foi governador de São Paulo, já foi candidato a presidente, está lá no 6%, 7%. Tanto é que a toda hora se discute se muda ou não muda, se vai ser ele, se não vai, enfim. Então, na realidade, tudo tem um momento de mudança. Eu diria que, com todo respeito ao PSDB, mas deu o que tinha que dar. É hora de mudança e as pesquisas mostram isso. Quer dizer, eu, em 2014, eu tive quase 5 milhões de votos. E agora, entrando em campo,
Eu novamente quero agradecer aos eleitores de São Paulo que lembram e têm a confiança no meu nome, me colocando e liderando as pesquisas e na maioria das regiões de São Paulo, tanto no interior como também na capital de São Paulo. Então, é só um muito obrigado e vamos em frente. Tem cheiro de todo mundo querer mudança, entendeu? Então eu acho que nós temos uma oportunidade de mudar e é muito positivo uma mudança. Uhum. Uma nova visão de se fazer as coisas. Você sabe que tem um provérbio que diz que um bom exemplo vale por 1 milhão de palavras. Eu não tenho um bom exemplo, eu tenho centenas de bons exemplos de realizações concretas feitas em todos os cantos do estado de São Paulo, as obras do SESI, do SENAI, seja na educação, na formação profissional, no empreendedorismo, no esporte, na cultura, no lazer, na saúde, enfim, exemplos concretos. No espírito empreendedor, através do SEBRAE, também na nossa luta contra o aumento de impostos, nós fizemos várias campanhas, a campanha do Pato foi um sucesso, nós impedimos a recriação do imposto do cheque, que se tivesse sido recriado lá em 2008, como o Lula queria, a sociedade brasileira teria pago 700 bilhões de reais de CPMF do imposto do cheque de lá para cá, nesses 10 anos. Em valores de hoje, seria mais ou menos 70 por ano. 70 vezes 10 anos dá 700 bilhões. Fora outros impostos, fora a redução da conta de luz, fora os eventos que nós fazemos aí, totalmente gratuito na área da cultura, na área do esporte, nossos campeões mundiais, que são os atletas do SESI, tudo isso não existia, tudo isso foi feito. Entende? Foi feito, enfrentando todas as dificuldades, mas realizando, acontecendo. Então eu me sinto bastante preparado para ser governador de São Paulo, mas eu respeito muito a determinação e a escolha do eleitor de São Paulo e a vontade de Deus. Uhum. Se tiver no meu destino, eu serei, vou assumir e vou transformar esse estado num exemplo para o mundo. Se não tiver, eu vou agradecer da mesma forma e volto para as minhas responsabilidades, que também são muito boas e fazem coisas muito boas. Você está falando de segurança, Paulo. O governador Alckmin deixou a gestão comemorando muito a questão dos números da redução da taxa de homicídios no estado durante esse período aí de PSDB no governo, falando que passou de 35 homicídios a cada 100 mil habitantes para um pouco mais de 7 a cada 100 mil habitantes. Mas o que você tem falado é isso, a sensação de insegurança permanece na sociedade, em especial na região metropolitana. Como fazer com que os números se transmitam também numa maior sensação de segurança? O problema é que o governador, quando ele fala, o ex-governador, quando ele fala em taxa de homicídio, é uma forma marqueteira de apresentar a segurança pública. Porque, na realidade, você entra nessa estatística quando alguém toma um tiro e morre na hora. Se morrer no dia seguinte, não está na estatística. Se ficar numa cadeira de rodas, não está na estatística. Estou dizendo, a cada hora, pelo menos uma pessoa é baleada ou esfaqueada. Se alguém acha que isso é bom na segurança pública, tem uma visão errada. Eu não acho. Eu acho que quem está nos acompanhando aí, eu pergunto, você se sente seguro? Em uma hora, pelo menos uma mulher é violentada no estado de São Paulo. Em uma hora, nós temos mais que 40 roubos e assaltos no estado de São Paulo. Nós temos tráfico de drogas, nós temos crime organizado. Um dia desses, na capa de um dos principais jornais de São Paulo e do Brasil, estava lá a grande organização PCC. Faturamento de 400 milhões, se fosse uma empresa, era das maiores empresas brasileiras, que a matriz nasceu em São Paulo, a matriz em São Paulo tem filiais em todo o Brasil e até no exterior. Isso é segurança pública? Pancadões? Que história é essa de pancadão? É festa para promover a prostituição infantil e drogas? É festa para não deixar pessoas de bem, famílias dormirem a quilômetros de distância? Cadê a autoridade? Nós temos polícias, a Polícia Militar é uma instituição séria, a Polícia Civil também, a Polícia Técnica e Científica também, mas precisa ter apoio, decisão política. Quantas vezes a gente vê uma aberração, uma destruição de patrimônio público e privado e a presença da polícia sem interferir, por quê? Porque não tem ordem, não tem a determinação. Olha, precisa ter vontade política e coragem para enfrentar o crime. Não me falta vontade política, não me faltará, não me falta coragem, nunca me faltou. E não me faltará nem vontade política, nem coragem para enfrentar o crime. Você precisa ter um serviço de inteligência eficiente,
integrado em todas as polícias. Precisa ter integração das polícias. O PSDB, em todo ano eleitoral, ele fala, vamos integrar as polícias. Em 24 anos não conseguiu. Por que você vai acreditar que ele vai conseguir agora? Na realidade, precisa integrá-las. Precisa haver um combate à corrupção na polícia. Tem uma minoria de corruptos que atrapalha a vida da maioria. Precisa ter uma corregedoria enérgica. A legislação não pode permitir que alguém que tenha 6 anos de pena cumpra um e vá para a rua para fazer coisa errada e voltar para a cadeia. É 6 anos, tem que cumprir os 6 anos, tem que mudar a lei. Temos hoje no mundo muita tecnologia, muita inovação de combate ao crime. São Paulo tem que trazer o que há de melhor no mundo. Olha, eu não posso aceitar que os mocinhos saiam perdendo e os bandidos saiam ganhando. A gente tendo 115 mil homens nas nossas polícias, que é um exército, tem muito exército, muitos países do mundo que não tem um exército do tamanho da polícia militar, da polícia civil juntas em São Paulo. São 32 aeronaves, entre aviões, helicópteros, milhares de viaturas, enfim. Então o que nós precisamos é fazer realmente isso tudo ser muito eficiente, dar apoio às polícias, ter a decisão política e a coragem de enfrentar o crime. Comigo, bandido, não tem. Eu não faço acordo com bandido. Nunca fiz na minha vida e não vou fazer depois, agora, na fase que eu estou, não. Se eu for governador, comigo não vai ter acordo, não. Quero agradecer aqui ao pessoal que está acompanhando o nosso bate-papo aqui, Paulo. O Carlos Oliveira, o Bruno Gabriel, o Alan José Duarte, o Luiz Antônio Cordeiro. Muita gente aqui elogiando as suas propostas. O Arnaldo de Freitas também. Todo mundo dizendo que você é o mais preparado aí para assumir essa missão de governar o Estado. O senhor falou da questão da mobilidade urbana e citou a linha 18, que é uma promessa que o eleitor aqui, o munícipe do Grande ABC, espera bastante. Como é que o senhor, caso seja eleito, vai trazer essa linha 18 aqui para a nossa região? É fazer acontecer. Essa PPP é uma parceria público-privada que foi assinada em 2014 pelo então governador e até hoje não saiu do papel. Por quê? Porque o governo do Estado precisa arrumar 400 milhões para fazer as desapropriações. É só fazer as desapropriações e virar realidade. Não é tão difícil. Tudo parece difícil, mas não é tão difícil. É fazer, é ter vontade política, é priorizar, é fazer com que a coisa aconteça. Mas o problema não é só nessa linha 18 aqui para o ABC. O problema é que o metrô de São Paulo anda no ritmo de 1 quilômetro por ano. Nós temos 3 linhas de monotrilho, porque metrô ainda tem mais complicação. É subterrâneo e tal. Mas poderia ter um ritmo de 5 quilômetros por ano. Tem 1 ou 6 quilômetros por ano. Nós temos 80 quilômetros aproximadamente de metrô em São Paulo. A necessidade de São Paulo seria 5 vezes essa, seria 400 quilômetros. Nós temos 5 linhas e vamos ter 15. Enfim, nós temos hoje o número de estações, 1/3, 1/4 do necessário. Na verdade, é tudo muito lento. Você vê que, mesmo na CPTM, a ligação com o aeroporto, depois de tanta demora, se conseguiu ter a ligação, mas não chega no terminal. É obrigado a pegar uma outra condução para chegar no terminal. Mas é lento porque falta de vontade política mesmo? Olha, eu acho que isso tudo é gestão, tudo isso é falta de eficiência. Quando as coisas não acontecem, é falta de eficiência. Se a segurança pública... Tá aí, você me fala que o governador fica mostrando tabela de índice de homicídio. Isso daí é marketing. Eu não teria coragem de falar, olha, tem uma tabela, o índice de homicídio e o resto. E roubo, e furto, e tráfico de drogas, e crime organizado, e tráfico de armas, e estupro, mulheres violentadas, e gente baleada, e gente esfaqueada. Não morre, está tudo bem, então. Na verdade, é tudo muita enganação, entendeu? Precisa ter transparência. O problema de segurança pública em São Paulo é gravíssimo. Tem que ser encarado como gravíssimo. E você tem que fazer um plano, considerando que é uma situação grave, para que você tenha um plano eficiente à altura do problema e resolva o problema. Ou pelo menos melhore muito. Não é diferente das escolas. Se você perguntar também ao PSDB como são as escolas do Estado, vão falar que as escolas são boas. Pergunta para as mães, para as famílias. A escola pública do Estado é boa? Aqui na região do ABC tem 200 mil alunos de escola do Estado. 120 mil no ensino fundamental e 78, em números redondos, 120 e 80, vamos dizer, para números redondos. Pergunta para essas mães. No estado inteiro são 3 milhões e 800 mil alunos. Pergunta para as mães, para as famílias, veja o resultado. Tem aí algumas exceções, mas na realidade
como regra, a criança não aprende, não tem qualidade no ensino, o professor não é respeitado, não é valorizado, enfim, nós vamos aceitar que isso está certo? Precisa mudar, isso é gravíssimo. Educação sempre foi importante, mas agora, Rafael, é indispensável. Nós estamos vivendo uma nova era no mundo. Nós estamos na era da quarta revolução industrial, da era da inteligência artificial, da realidade virtual. Nós não sabemos nem quais serão as profissões daqui a 10 anos. Uma coisa é certa, muitas vão mudar, tá certo? Veja as transformações, nós estamos falando aqui com imagem. Sim. O seu trabalho até antes de ontem não tinha imagem. 2014 só deu entrevista só no papel para gente. E não precisa ir até 2014, claro. Até meses atrás, tá certo? E isto tudo vai sofrer uma transformação tremenda. Eu estive recentemente nos Estados Unidos, chefiando uma missão nossa, na região de São Francisco. E a região do São Francisco, lá Palo Alto, é o Vale do Silício, onde tem as empresas principais, a Apple, a Google, todas as empresas principais de tecnologia e tal. A Apple está valendo quase US$1 trilhão. Só para imaginar o que significa isso, o PIB brasileiro é US$1,6 trilhão. Uma empresa americana está valendo US$1 trilhão. Vale muitas vezes uma General Motors, que tem aí toda a tradição centenária. Enfim, o mundo está mudando numa grande velocidade. Eu estive numa universidade lá, chama Singularity, é uma das melhores lá. E o presidente que nos recebeu, ele dizia que o estudo deles mostra que nos próximos 100 anos, as mudanças e transformações que acontecerão vão equivaler a 20 mil anos passados. Vamos imaginar que 100 anos tem a referência a 20 mil passado, vamos pôr 10 anos. 10 anos vai valer por um século passado. O que precisou 100 anos para acontecer, vai acontecer em 10. Então, num momento como esse, é prioridade a educação. A moçada que não tiver qualidade de ensino, educação, conhecimento, não vai conseguir se adaptar aos novos tempos. Daqui a 10 anos mudam as profissões. Qual é o segredo? É adaptar. Como é que vai se adapta? Tendo conhecimento e educação. Como que nós vamos aceitar que a escola pública do Estado de São Paulo não tenha qualidade? Como? E cheio de gente boa, educadores bons, que precisam ser apoiados. Enfim. E não é diferente na saúde pública. Não sei se o tempo permite, vamos, mas conversando. Vamos só começar no prontuário eletrônico. Você acha lógico alguém ser atendido em Santo André, amanhã está em Bauru, e não tem um prontuário eletrônico? A ficha médica da pessoa. Quer dizer, você vai estar sendo atendido aqui, você precisa ser atendido em outro canto, começa tudo do zero. Hoje, com a tecnologia que nós temos, tinha que ter um prontuário eletrônico. Em qualquer lugar que você é atendido, o médico puxa na tela do computador, e está lá a sua história toda. E você vai ser bem atendido. Não tem nem prontuário eletrônico. E aí vai. A saúde, você tem primeiro atendimento, você tem o segundo, tem alta complexidade. Muitas vezes, quando uma UBS, um posto de saúde, não te atende bem, você procura um hospital. Por quê? Muitas vezes é ir no hospital para tomar aspirina. Mas por quê? Porque você não foi bem atendido no primeiro atendimento. Ou porque falta médico. Aí você vai no hospital, tem equipamento, tem manutenção. Aí tem manutenção, tem equipamento, não tem um operador. Aí tem remédio, não tem médico. Tem médico, não tem remédio. Pessoal, precisa organizar esse troço. Isso é papel do Estado. Não tem essa. Ah, saúde, isso é da prefeitura. Coitada das prefeituras. A prefeitura legalmente tem que investir em saúde 15%. Sim. São muitas que investem 30%. Então tem prefeituras com hospitais, que não é incumbência da prefeitura. O valor que a prefeitura recebe no bolo dos impostos é muito pequeno. Como é que o Estado pode ajudar nisso aí? O Estado, o governador, a minha visão, governador do Estado, o nome diz, ele é o governador do Estado, ele é o responsável pelo Estado. É um problema do município, ele tem que dar apoio ao município para resolver. É um problema do governo federal, ele tem que ir lá e ter força política, ter moral. Um governador de São Paulo para conseguir, qualquer que seja o partido que esteja no governo federal. Isso que, para minha visão, é o governador do Estado. Agora, o governador do Estado é o que fala, isso aqui é problema do município, isso é problema lei federal, isso é problema do governo federal, e a gente fica com os problemas todos aí sem solução, não é a minha visão. Se eu tiver uma oportunidade de ser governador de São Paulo, o povo de São Paulo vai sentir que tem um governador para valer, seja no governo
com as responsabilidades diretas do Estado, seja com responsabilidade dos municípios, que eu darei todo o apoio, seja quando precisar ir a Brasília e conseguir o que for para o meu Estado de São Paulo. É assim que eu enxergo. Né? O Antônio Pastorelli está acompanhando também nossa conversa aqui. Paulo, ele faz uma pergunta para você. Lembrando, você acabou falando do pato aí, das campanhas que a Fiesp fez na Avenida Paulista. Ele pergunta como é que está a relação da tua campanha, se tem alguma relação com os movimentos que emergiram também junto com o pato, o MBL, o Vem Pra Rua. Como é que anda essa conversa entre vocês? Antônio Pastorelli. Ô Antônio, a sua pergunta é boa. O pato nasceu em 2015 como um símbolo contra o aumento de impostos. Nós lançamos uma campanha porque o governo, na época, queria recriar a CPMF, imposto-cheque, aumentar imposto não sei de quê, enfim. Aí criamos a figura do pato. Tivemos 1 milhão e 200 mil assinaturas e essa forte campanha, e o pato passou a ser temido. Quando a gente põe o pato na rua, os governos respeitavam. E conseguimos evitar, por várias vezes, a recriação da CPMF e a criação e recriação de outras contribuições e outros impostos. Pois bem, ele cumpriu o seu papel. Quando foi no ano seguinte, ele estava num domingo na Paulista falando de imposto, lá contra o aumento de imposto, aquele patão na Avenida Paulista. E de repente começou aquele movimento a favor do impeachment da presidente Dilma. E de repente a população viu no símbolo do pato o símbolo também da indignação, não só contra o aumento de imposto, contra outras coisas, e acabou o pato tomando um espaço nessa questão do impeachment, que no final acabou acontecendo o impeachment e tal. Mas o pato, a missão dele é contra o aumento de impostos. Nesse momento, muita gente me pergunta, e cadê o pato? O pato, ele sempre que foi necessário, há poucos meses atrás, quando no governo Temer se ameaçou aumentar algum imposto, ele foi para a rua de novo. Nós fizemos manifestos nos jornais e tal. Ele está sempre de prontidão contra aumento de impostos. Essa é a missão primeira, vamos dizer, a missão principal do pato. E aí nós lançamos o sapo contra os juros elevados. É um absurdo os juros no Brasil. Imagine só, se há 10 anos o seu João pegar R$100 e usasse no cheque especial ou no cartão de crédito R$100, hoje ele estaria devendo R$4.400.000. E se o seu Pedro, no mesmo dia, pusesse R$100 na cadeira de poupança, hoje teria R$198. Quer dizer, quem aplicou na poupança há 10 anos, os R$100 virou um pouco menos que 200. E quem tomou dinheiro no cheque especial, no cartão de crédito, os R$100 virou R$4.400. Isso é um absurdo. Os juros no Brasil, o spread bancário, que é aquela diferença entre a taxa que o banco paga para você quando você aplica o dinheiro com ele, ou a taxa que ele cobra quando você vai tomar o dinheiro dele, essa diferença chama spread bancário. É um absurdo. É mais alto do mundo. Por essa razão, nós lançamos o sapo, que nasceu poderoso. Porque quando a campanha do sapo saiu, abriu uma grande discussão no país contra os juros do cartão de crédito e do cheque especial. E muita coisa aconteceu nos últimos... Isso é recente, então, uns 2 meses. Então, é isso, gente. A gente tem que estar sempre atento, quer dizer, a questões que são justas. Juros elevados têm que ser combatidos. Você imagina só, Rafael, os 5 principais bancos brasileiros, o ano passado, tiveram mais lucro do que as 260 empresas brasileiras de capital aberto. As 260 empresas brasileiras de capital aberto, se pegar o lucro de todas elas, somar, deu menos do que os 5 principais bancos. Eu sou a favor do lucro, eu sou a favor do mercado, mas desde que haja concorrência. O setor bancário não tem concorrência, não. Por isso que os juros é caro, por isso que toda hora está lá uma taxa sendo descontada da sua conta bancária, por isso que você, quando se aborrece com um banco, você quer mudar para outra, é tanta complicação que no final você acaba ficando no mesmo banco porque não tem muita opção. E isso é errado. O exemplo dos Estados Unidos tem mais que 1.000 bancos. Aqui nós temos aí, não enche os dedos das duas mãos. Você não ocupa todos os dedos. Talvez uma só já resolva. Estamos quase chegando no fim aqui, Paulo, mas eu queria tratar contigo antes da gente ir pro finalmente aqui, sobre a questão do emprego. É um tema também que é muito sensível para a nossa região, o grande ABC como um todo. A gente, recentemente, o jornal publicou uma reportagem falando sobre a desindustrialização da última década aqui na nossa região, que sempre foi muito conhecida pelo poderio das indústrias, das montadoras, né? Nós perdemos quase 41 mil postos de trabalho nesse período, entre 2007 e 2015, que foi o estudo que foi feito até pela Universidade de São Caetano, aqui a USCS.
Como é que faz para retomar essa questão do emprego e também da indústria aqui no Grande ABC? Quais são as propostas? É natural que você tenha a economia brasileira, ela crescendo, ela gera empregos. Nós tivemos um crescimento negativo no ano 2015, no ano 2016, grave. Em 2017, houve uma recuperação muito pequena. Em 2018, que seria uma recuperação maior com a greve dos caminhoneiros e com a expectativa e indefinição das eleições para presidente da República, nas eleições de outubro, deu uma freada. A expectativa era um crescimento de 3% e está agora entre 1,5% e 2%. Então, naturalmente, apesar, e durante esse período, que eu falei 2015, 2016, nós ficamos 8 trimestres com índices negativos no crescimento da indústria. Mas isso ficou para trás. Os últimos 5 trimestres foram positivos. Então, há uma pequena recuperação. Então, primeiro você tem uma situação assim que é global. Quando todo vai mal, é difícil alguém escapar. Acaba indo mal todo mundo, não é isso? Agora, o que eu pretendo como governador, independente da política do crescimento do país, nós precisamos investir muito em infraestrutura. Nós precisamos investir em transporte sobre trilhos, nós precisamos investir em estradas. Vai falar assim, São Paulo tem estradas maravilhosas, tem pedágios caros. Mas, na verdade, dos 200 mil quilômetros de estradas, nós temos 194 mil quilômetros em São Paulo. Só 18% é asfaltado. E desses 18, que daria mais ou menos 36 mil quilômetros, 35 mil quilômetros, a maior parte, 2/3 disso, são pistas simples. 1/3 só de pista dupla. Então tem investimento, sim, em estradas. Tem que se pavimentar, tem que se investir em trilhos. Nós temos que ter ligação da região, dessa região toda, das macro-regiões de São Paulo por trilhos. Nós temos que ter um ferro-anel. Ou seja, o que eu quero dizer, com essas grandes obras de infraestrutura vai gerar muito emprego. Habitação, construção de habitações vai gerar muito emprego. E além disso, fomentar a inovação. São Paulo tem que ser, eu me referia ao Vale do Silício lá dos Estados Unidos, eu quero fazer em São Paulo um Vale do Silício, onde você tem oportunidade para os jovens, esses quase 800 mil jovens do estado de São Paulo que entram no mercado de trabalho, e mesmo jovens há mais tempo, montarem o seu próprio negócio, terem a oportunidade de fazerem coisas novas dentro da realidade no mundo hoje, desses novos negócios que se tem. Nós não precisamos ficar sempre nos negócios tradicionais. Os costumes estão mudando. Daqui a 20 anos, vai ser diferente do que aconteceu até 20 anos atrás. Hoje, por exemplo, no meu tempo, quando eu fiz 18 anos, o sonho era ter um carro. Hoje já não é tanto. E daqui a 20 anos, vai ter um carro autônomo, as pessoas talvez nem estejam mais dirigindo, entende? O carro autônomo com inteligência artificial, vai ter um carro autônomo, vai ter um robô que vai dirigir o carro. Então, o carro já vai passar a não ser mais aquele desejo de consumo. As coisas vão mudar muito, entende? E São Paulo tem que estar preparado para isso. Essa visão de presente e futuro. Não adianta você ter uma visão também, olhar para frente e você não resolver o problema hoje. E não adianta você ficar resolvendo o de hoje e não olhar para frente. Porque se há 20 anos tivéssemos governos que olhassem o presente e o nosso futuro hoje seria outro. Não teria perdido os 41 mil empregos, pelo contrário. Teria gerado outros 41 mil empregos. É isso que eu quero fazer, ter uma visão, um governo com visão presente, visão futura, para a gente garantir que São Paulo merece, o Brasil merece, uma outra situação, não esse cenário que a gente assiste de crise econômica, crise política, enfim. E é por isso que eu estou estimulado a ser pré-candidato a governador de São Paulo. Legal, Paulo. Chegamos no fim aqui do nosso tempo aí marcado. Quero agradecer a você, o pessoal aqui que está acompanhando aqui da assessoria também, o pessoal que acompanhou pela live aí do Diário também. Espero poder recebê-lo novamente, ainda quando a eleição estiver mais para frente, mais pegando, o pessoal está ligado em Copa e eleição e tudo junto. Aí quando virar só eleição, uma coisa só, a gente recebe o seu jogo. Quanto vai ser o jogo sexta-feira? Olha, não vou ficar falando no ar aqui, senão o pessoal vai me cobrar lá em cima. Quanto que o senhor acha que vai ser? 3-1. 3-1 pro Brasil. Então legal. Pro Brasil. Obrigado, viu, Paulo? Obrigadão, Rafael. Um grande abraço. Obrigado para vocês todos que acompanharam. E até a próxima. Um grande abraço.